Pessoal, a CHZ nesse candle de hoje, 1º de janeiro de 23, está desenhando um engolfamento aqui pelo candle de ontem. Vocês vejam que ontem a mínima ficou em 0,0995, hoje a mínima também bateu 0,0995, mas o corpo real está ligeiramente acima da base do corpo real de ontem. Então pode ser que isso aqui seja uma figura triangular. Provavelmente só vai buscar a mediana do canal de Keltner, que se confunde com a base da nuvem na projeção, se a própria BTC conseguir incursionar para dentro da nuvem. A BTC está naquele impasse ali, rejeitou de novo a incursão para dentro da nuvem. Mas o prognóstico, de uma maneira geral, é positivo. Deixa eu botar a CHZ na banda de VWAP mensal aqui, para a gente ver se a nossa banda perdeu o fundo daquela... aqui da banda do mês CIS, não perdemos, ó. Então isso é um bom sinal, ó. A banda do mês 6, que tinha feito aquele fundo aqui na mega agulhada de 18 de junho, em 0,0811, a lower dela ficou em 0,0765. E a lower do mês 12 de 22 ficou em 0,0900, ou seja, a gente não perdeu o fundo desenhado pela banda do mês 6 de 22. Isso é um prognóstico positivo. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco isso indicia que talvez a gente tenha feito um grande fundo duplo aqui com aquela mega agulhada de junho e agora a agulhada de dezembro. Pode ser que isso aqui vire um grandíssimo W para CHZ. Daqui a pouco eu volto com a VAX, Polkadot, Kusama, e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.